Bom, é claro que eu não ia parar na Marinha do Brasil fazer uma, duas reportagens. Pelo contrário, vou para três. Desplugue o plugue aí rapidinho. Vamos ver se vai que vai ficar. Vem mais próximo. Ah, tá. Bom, estamos nova. Pode falar? Lembrando que estamos na 7ª Mostra BID Brasil, entre 6 a 8 de dezembro. Eu mordi minha língua. Já tá 2-0 para aqui, para a máquina. Não, eu mordi minha língua. Eu já tô até à vontade agora. Não, eu mordi minha língua. Não é doeu. Vai. 7ª Mostra BID Brasil, de 6 a 8 de dezembro, aqui no Espaço Ulisses Guimarães, em Brasília. É claro que eu não poderia deixar de falar da Quartzo Defense. Eu vou falar de alguns produtos. Gente, o que está acontecendo? Almirante, que é o diretor, melhor, diretor-presidente. Um grande questionamento na internet, quando nós falamos em drone no Brasil, seria o nosso drone armado. Mas não é só drone armado. É tecnologia nacional, empresa 100% brasileira. Para isso, eu estou aqui no stand da X-Mobile. Tô contigo, tá? Pode começar? Bom, é claro que a... Calma aí, vamos lá. Três, dois. Quer que dá uma parada? Tá. Deixa essa aí mesmo. Então, bora. Pode ir? E é claro que eu não saí da El. A El tem muito mais para mostrar. E é claro que eu... Não, falei é claro duas vezes. Aquele esposo entrou rapidinho, vamos lá. Foi o seguinte, dá uma paradinha.